Decision, get it. Saiam do caminho. Veio para negociar um pouco?
Hora de descansar. Acho que tem algo por aqui. E perto.
Isso vai... Algo bem perigoso nessa passagem. Não tenho como passar por aqui. Inscrições antigas, do Velho Reino.
A grande esfinge é menor do que eu esperava. Para achar a hiena, primeiro tenho que falar com Meret, o contato do Apolodoro. Ele é um comerciante aqui neste mercado. Bem-vindo ao Bazar do Mered, viajante. Então, o que achou? Tralhas? Então suma! Ah, ainda não terminei. Você é cego. Não tenho mais nada para mostrar. Mas tem muito para falar. Sobre a hiena. Ah, engraçado. Na verdade, esse aí é o artigo mais caro de todo o meu acervo. É engraçado. Pagamento adiantado. Você tem condições de fechar o negócio? Tome. Que preço absurdo. E o que você pode me dizer? Hiena. Não é o verdadeiro nome dela. Calma, calma. Foi só uma piada meio ruim. E onde eu a encontro? O nome dela é Kaliseth. Um favor. Alguns clientes levaram meu cavalo após um desentendimento. Estão em uma pedreira ao sul daqui. Leve meus homens. Recupere meu cavalo. E te darei o que você quer. Ah, não entendo como você acabou conhecendo o Apolodoro. Você vai recuperar ele. Se o Apolodoro ainda quiser meus serviços. Você é amigo do Meret? Ah, quase. Ele é um aliado necessário. Pagam aqui em Gizé. Nem a areia na sua mão merece confiança. O que você pode me falar da hiena? A tal de Kaliseth? Basta uma palavra para sermos devorados. Boa tentativa. Engole essa agora! Ei, o quê? Vão atacar sem perguntar aqui.
vai escapar! Eu vou te matar! Devia ter realçado. Ei, o quê? O quê? Devia ter ficado longe daqui. Deve ser o cavalo de Mered. Ele se esqueceu de falar que os clientes eram bandidos. Yeah.
Você voltou! Olha só, quem diria? Você se esqueceu de me falar que eles eram bandidos. Ah, foi um lapso. Ah, ótimo. Mais forte que o meu. Pensei que tinha dito que era seu. Ah, sim, mas é claro que é. Você me ajudou muito, meu amigo. Então cumpra sua parte do acordo. Eu cumpro o que prometo. Mas preciso de mais um favor. Ah, cansei dos seus jogos. Tudo bem. A hiena mora em uma caverna, atrás dessas colinas. Dia e noite, ela ronda o deserto coletando sílica, preciosas lágrimas dos deuses. Sobre o que aconteceu com aqueles que interferiram, é melhor não falar. Se me mandarem mais uma viagem inútil, suas orelhas vão sentir mais do que minhas palavras. Prometo mil vezes. Não lucro nada ao desafiar você. Tente não morrer! Saqueadores e vigaristas! Visitantes e desertores! Estão cansados dessa paisagem morta? Cansados de não saber o que o amanhã reserva? Vocês anseiam por mais? Por uma vida?
Eu vou te matar! Ei, o quê? Ah. Não consigo um tempo! Preciso fugir! Detenha o inimigo! Preciso fugir! Thank you.
vai escapar! Que merda! O Neb caiu! Então esta é a toca da Hiena. Mas a Kalisset não está por aqui. O Mered disse a verdade. Preciso descobrir aonde ela foi.
Por que um de seus fiéis animais estaria enjaulado? A tumba de Khufu. E ela detalhou cada fenda. Ah, ela ainda não terminou. É lá que vou encontrá-la. Melhor ir até as pirâmides. Let's go.
Hienas. O Calicete deve estar aqui. Você! Quem ousa entrar aqui, onde o silêncio recaiu sobre ela? Um Medjai que trilhou muitas dunas para te encontrar. Você pode se esconder, Hiena, mas esta tumba não vai te proteger. Exijo que você pare agora. Dê meia volta e perdoarei esta intrusão. Siwa foi uma intrusão. Eu sou Iset, detentora de magia. Os deuses vivem aqui, não você. Mas o que é que ela está planejando? Soma! Osiris não deve ser perturbado. Um alçapão? O que ele está protegendo? Herege! A insônia agora dorme. Não avance ou banharei esta... Que lugar é esse? Uma tumba sob uma tumba? Aqui é o seu esconderijo, Hiena! Que loucura terrível se passou aqui. Um lugar... Esse sarcófago está decorado com deusas da mãe. Símbolos estranhos estão por toda parte. Que loucura terrível se passou aqui. A Calicete desenhou esses símbolos. Ela estava tentando descobrir o significado deles... Que loucura terrível se passou aqui. Ainda quente. E esta faca cerimonial. Isto foi um sacrifício. Que loucura terrível se passou aqui. Um lugar sombrio com uma janela para os deuses. Oferendas aos Osiris. Protetor dos mortos. Acho que sei qual era o plano sombrio de Calicete aqui. Calicete estava fazendo um ritual. Começou invocando Osiris com essas oferendas. Ela usou uma faca para sacrificar os prisioneiros. E coletou o sangue por alguma razão sombria. Ela estava tentando aprender estes símbolos estranhos. Ela deve ter achado eles nesta sala. Quando ela aprendeu os símbolos, ela entalhou eles aqui. E terminou o ritual com uma oração sobre o sarcófago. Calicete está tentando trazer alguém de volta à vida. Mas quem está enterrado aqui? Criança. Minha filha! Você perdeu sua filha? Não. Seu descanso é temporário. Você interveio no seu novo despertar. E ainda assim você se vinculou à ordem. Arruinou esta tumba. Calicete! Não ouse dizer o meu nome! Seus lábios não são dignos dele! Esses lábios... Boa mãe! Não é pare pra mim, lixo do deserto! De nenhum dos outros que vieram antes de você. Venha!
e enfrente se quiser. Depois seu sangue será parte da ressurreição da minha filha. Vou enterrar você na areia, tolo. Tempestade. Agora você verá o que acontece com quem profana a tumba da minha filha! Hathor! Me proteja deste profanador! Eu vim só por você, Hiena! Não precisa envolver os deuses! Você violou o lugar de descanso da Ishi, transgressor! Os deuses já estão envolvidos! Você quer algo impossível, Calicete! Magia nenhuma é capaz de trazer nossos filhos de volta! Não posso me perder! Minha filha vai voltar através dos poderes daqueles que vieram antes. Só os deuses vieram antes. Alguns vieram ainda antes dos deuses. É a dádiva deles. Você não pode me derrotar, Medjay. Me enfrente. Nada vai fazer ela voltar! Nada pode! Eu caminho entre os mortos agora? É um fim merecido. Você profanou os mortos. E ajudou as pessoas que mataram meu filho. Tudo por egoísmo? Não. Eu coletei sílica para eles. É o que alimenta a pedra mágica dos que vieram antes. Você viu? Não viu? Era só uma questão de símbolos. Eles não são para nós. Já não faz mais diferença. Eu quis proteger minha filha, tanto na vida quanto na morte. Falhei nos dois. Osiris! Por favor, me conceda um reencontro! Ela anda sozinha nos campos de junco. Vou passar na eternidade do Duarte! Só quero minha filha de volta! Por favor! Que você encontre sua filha na próxima vida, Calicete. Que o Senhor do Duarte lhe guie.